brilha uma estrela no céu. Nasce uma nova emoção. É tempo de festa, paz, alegria e união. Comprando no Shopping Três Américas, você ainda concorre a um Mitsubishi AirTrack e a uma TV de plasma. Não perca! Em forma de presentes, venha ser rei, venha para o astral. Shopping Três Américas, a sua estrela no Natal.